A Polícia Federal começou uma operação de bloqueio do Rio Paraná para intensificar o combate aos crimes transfronteiriços. A medida pretende evitar a subida pelo rio de produtos contrabandeados como cigarros, eletrônicos, agrotóxicos, armas, munições e drogas. Foi instalado uma chalana, tipo de embarcação, que vai servir de base para as lanchas que vão interceptar eventuais embarcações de criminosos. Nos últimos 60 dias, com o fortalecimento da fiscalização, estima-se que deixaram de subir o Rio Paraná cerca de 1 milhão e 500 mil reais em mercadorias ilícitas. A operação conta com o apoio do Ministério da Justiça e Segurança Pública e do Exército Brasileiro.